Bem, gente, uma noite linda, maravilhosa, com essas elegâncias. E o meu amigo também vestido a caráter. Isso. Hoje não é, Rodolfo? Mas eu estou aqui para falar com o Dudu Pacheco. Uma pessoa fora de série, sensacional, que inclusive me convidou para um evento maravilhoso semana passada, que foi super encantador. Mas, Dudu... Agora que eu te conheci, eu vou te botar na roda, colega. Você vai virar, como a gente falava, tinha arroz de festa, agora é brigadeiro de festa. Mudou mesmo, mas arroz agora é brigadeiro, virou doce. Agora é brigadeiro de festa, você vai virar brigadeiro de festa agora. Bem, mas Dudu Pacheco é hiper promoter, pelo que eu sei. Imagina. Realiza eventos, conhece Deus e o mundo. Dudu, inclusive, conhece minha prima, né? Nós estivemos conversando, falamos... Sempre pelo Alfacebook agora, né? Agora virou moda Alfacebook. Agora é Alfacebook. Alfacebook. Agora, Dudu, essa festa maravilhosa, 100 anos de hípica, um trabalho que vem sendo feito. Presta muito atenção, grande. Na decoração disso aqui, tá um luxo, gente. Tá um luxo. É uma réplica de Versailles, dos portais da França. Isso aqui foi feito pelo Pazetto, tá de extremo bom gosto. Olha, parabéns para aí, porque isso aqui é de uma sociedade fechada, sabe? São Paulo ainda mantém essa coisa de sociedade fechada, que só que ninguém entra mais, ninguém mais sai, quem tá aqui tá, dão bola preta, mas é o clube mais chique que São Paulo tem. Gente, mas realmente hoje vocês vão ver até a apresentação de piso. Não, vai ter tudo, vai ter desfile, vai ter piso. Aguardem para vocês verem, uma das maiores festas deste ano, 100 anos, e virão outras festas. Aguardem que agora eu vou convidar o Fernando para tudo. Então vocês vão ver tudo? É, vão ver tudo. Vão ver tudo, por aqui, pela internet, pelo blog. O seu blog? Meu blog é o máximo, é blog social dudupacheco.com. Olha, minha amiga Regina maravilhosa, chiquérrima. Que com certeza. Estou com as joias dela. Nossa, que maravilha. Olha que chique, gente. Pena que nós não usamos, joia, né, assim, na orelha. Não temos esse problema. Não tem jeito. Temos outros problemas. Nós temos outros problemas. Bem, gente, é sucesso, é show VIP para você nesse espaço lindo e maravilhoso e nessa festa lindérrima. Roda aí. Mais uma vez, Otávio, obrigado pela oportunidade. E cara, são 100 anos e uma festa maravilhosa de pessoas que são seus amigos, seus conhecidos. Eu gostaria que você falasse um pouco dessa história, se é que você conhece o hipismo do jeito que é. Bom, eu participei da abertura, né? Vim na primeira festa no dia 31 de julho de 1911, eu estava aqui. 160? Eu estou agora com 100 anos. Não, eu acho que o hipismo, primeiro que é um esporte extremamente elegante, sim, é um esporte fantástico. Eu tenho um problema. É uma tristeza, eu sempre gostei de cavalo até os 15 anos, até o dia em que eu caí no cavalo e tive um acidente feio, tive uma fratura exposta, o cavalo estava sozinho numa estrada perto da fazenda do meu tio, lá próximo a Duartina, e aí o cavalo viu uma cobra, se assustou, eu caí, machuquei, quebrei a perna, e aí o cavalo foi embora. E eu fiquei sozinho, não tinha telefone celular, não tinha GPS. Mas você sabe que eu não me esqueço até hoje de um dos seus programas. Foi o que me incentivou muito, que você estava num Aras. Você tinha que comprado ou ganhado um cavalo. Ah, não, foi, eu ganhei. Eu tinha um cavalo de corrida chamado, olha o nome dele, Draculino. Eu tinha um estúdio lá no cavalo de corrida, era um argentino. Era um anglo-argentino, não lembro, um cavalo de corrida, no jockey. E foi uma experiência ótima. O Draculino era um cavalo que ele corria bem, ele era vesgo, ele tinha problema de gases e era manco. E ele olhava assim. Chegava sempre segundo. Não, ele todas as vezes que ele correu, ele chegou entre os três últimos. Aí eu vendi, aí ele foi pra Argentina e ganhou tudo. Eu acho que ele tinha alguma coisa contra mim. Acontece. Agora eu tô sem voz, eu vou ter que guardar a voz para trabalhar. Deixa o recado pro pessoal. Pessoal, parabéns ao Joque. Joque, parabéns. O Joque não, a Hípica. A Hípica, é que a gente falou do Joque. E
Eu acho que esse é um esporte fantástico. Eu acho que a hípica representa uma das lugares mais chiques, mais elegantes, bacanas. Meu filho de 2 anos frequenta a hípica agora. Está participando de umas aulinhas. Minha filha é 19 também. Ah, mas o meu tem 2, a sua está na frente. Beijão. É sucesso, a chuva para você. Roda aí.